Bom, pessoal, mas o bruxismo, ele também pode ter um papel positivo, prevenindo uma continuidade de um estado de apneia do sono. A apneia, para quem não sabe, é aquele problema em que você fica privado do oxigênio durante o sono. E eu trouxe um vídeo aqui que eu quero mostrar para vocês. A gente vê ali o oxigênio entrando pelo nariz, pela boca, depois a gente vê o gás carbônico saindo em vermelho. Esse é o fluxo normal do ar. Quando você tem uma dificuldade maior, a gente já vê nessa parte que o ar passa mais devagar, em menor quantidade, tanto entrando quanto saindo. Na apneia, a língua desce completamente. A articulação que está mostrando ali no vídeo vai para trás, a mandíbula desce, cai. E ali, olha o que acontece, o oxigênio não consegue entrar, o gás carbônico não consegue sair, até que o cliente dá aquela resfolegada e consegue respirar finalmente. Esse é o processo que acontece na apneia. E qual é o problema disso? É a privação de oxigênio. É isso que faz da apneia um problema tão sério. O bruxismo ele entra como? Produzindo um microdespertar e facilitando essa retomada da respiração pelo paciente apneico. Então, apesar do bruxismo ser um fator positivo nesse momento, ele está indicando um problema mais sério, que é a própria apneia, que precisa ser estudado, diagnosticado e tratado. E, além disso tudo, a gente ainda vai incluir nessa conversa o refluxo gastroesofágico, mas a gente vai fazer isso no próximo vídeo. E vocês vão entender como que esses três fatores, o refluxo, o bruxismo e a apneia, trabalham juntos para produzir a síndrome do envelhecimento precoce bucal, entre outros fatores que também vão prejudicar a sua qualidade de vida.